Boa tarde, meu povo. Não ia gravar aqui não, mas eu tô super cansada. Olha, vim arrancar um pé de açafrão. Um pé só, olha aqui, ó. Olha. Gente, olha, carregado. Olha, olha que coisa mais linda, ó. E esse açafrão é do ano passado, eu não plantei aqui esse ano. O ano passado secou a folha e eu não peguei. Então hoje eu vim colher. Tem uns pés de, ó. Isso aqui é mexerica. E aquilo ali é limão. Limão não, laranja. Eu acho que é, né? Não sei. É laranja. Diz que pé de mexerica tem espinho, né? Mas eu vou cortar isso aqui, não vou deixar crescer, não. Eu tenho no vaso ali dois pés de laranja. Um é mexerica também. Eu não lembro de ter plantado pé de mexerica, não. Pé de mexerica, não. Acho que os dois é laranja. Olha o pé de acerola que foi tombado, ó. A Adriana replantou, mas eu vou cortar dois galhos e vou deixar só um. O pé de mamão. Aqui plantei outro pé de mamão. E agora eu vou terminar de colher aqui a minha acerola. Acerola. Açafrão da terra. Menina, que é tão barro porque choveu muito. Olha, tadinho do meu pé de... Olha. Vou ter que aproveitar que o enxadão do vizinho tá aqui. Vou replantar isso aqui, né? Olha, aqui tá crescendo um pé de acerola, ó. Não vou deixar crescer, não. O espaço é pequeno. Meu sonho era... Meu sonho era ter uma chácara. Mas amarrei o pé de... O vaso de sachim de... Olha, de ação. Tava morrendo tudo, ó. Chifre de veado. Uns fala chifreira. Eu conheço por chifre de veado. E cortando uns galhos. Tem uns pés de café aqui ainda por meio. Eu preciso arrancar. Vou colocar numa garrafa PET. Vou dar pro Ricardo. Para o pet shop. Ele vende lá. Tem muita gente procurando. E é café amarelo. É o melhor café que existe. Dizem, né? Tá bom, gente. Deixa eu terminar lá. Beijão pra vocês.